deputados, muito boa tarde. Vamos dar início a esta reunião da 2ª Comissão Parlamentar de Inquérito à Recapitalização da Caixa Geral de Depósitos e à Gestão do Banco. Esta reunião tem por ordem de trabalhos a audição do Dr. Carlos Eduardo Santos e do Dr. José Cunha Pereira, por esta ordem da esquerda para, da minha esquerda para a minha direita. O Dr. Carlos Eduardo Santos foi Diretor de Supervisão do Banco de Portugal entre 2000 e 2008, e o Dr. José Cunha Pereira é igualmente Diretor de Supervisão entre 2009 e 2010 e, nos três anos subsequentes, Diretor de Averiguação e Ação Sancionatória. Microfone. Eu fui diretor do, na altura chamava-se DSB, entre outubro de 2009 e dezembro de 2010. Fica feita então a precisão. E depois, Sr. Presidente, depois no departamento seguinte, terminei o mandato, quando me reformei, em maio de 2013. Muito bem. Ficam feitas as precisões quanto ao mês da cessação de funções, ambas as funções. Queria relembrar os depoentes, como é usual, que esta Comissão de Inquérito, nos termos da Relação da Assembleia da República que a criou, tem por objeto apurar as práticas de gestão da Caixa Geral de Depósitos no domínio da concessão e gestão de crédito e outras modalidades de financiamento desde o ano 2000 e ainda apreciar a atuação dos órgãos societários da Caixa, incluindo os de administração, de fiscalização e auditoria, dos diretores, auditores externos, dos governos, bem como dos supervisores financeiros. Nos termos da lei, a Comissão Parlamentar de Inquérito dispõe ou goza dos poderes de investigação das autoridades judiciais que a estas não estejam constitucionalmente reservados e a falta de comparência, recusa de depoimento ou não cumprimento de ordens legítimas de uma Comissão Parlamentar de Inquérito no exercício das suas funções constitui crime de desobediência qualificada. Eu ia propor como metodologia para esta audição, que é, salvo erro, a primeira conjunta nestes termos que temos nesta Comissão, se os Estados concordarem, que os Estados identificassem a qual dos depoentes estão a fazer a pergunta, naturalmente podem fazê-la também conjuntamente aos dois, que eu darei a palavra àquele dos depoentes a quem a questão se dirigir, sem prejuízo de qualquer dos dois se entender ter algo a contribuir a uma questão que não lhe tenha sido diretamente dirigida, poder também fazê-lo. Nos termos do regimento desta Comissão, os depoentes gozam do direito, se quiserem, de fazerem uma intervenção inicial, não estão obrigados a fazê-lo. Não sei se algum pretende fazer essa intervenção inicial. Eu não. Era só a correção, já está feita. Pronto, então, assim sendo, estamos a funcionar com a grelha normal, nenhum dos grupos parlamentares pediu a extensão para 8 minutos, o que significa que cada grupo parlamentar fará questões durante 5 minutos, não existe um limite de tempo para as respostas. Fazemos assim uma primeira ronda, começando pelo CDS e depois uma segunda ronda com idênticos tempos. Tem então, para iniciar, palavra ao grupo parlamentar do CDS e o Sr. Tássio Silva-Meireles. Muito obrigada, Sr. Presidente. Eu queria começar por cumprimentar o Dr. Carlos Eduardo Santos e o Dr. José Cunha Pereira. E eu começava então pelo Dr. Carlos Eduardo Santos e começava por perguntar, como pergunta quase de enquadramento, se nos poderia aqui descrever as principais recomendações do ponto de vista, naturalmente, da supervisão e da detecção de alguma irregularidade, quais as principais recomendações da Caixa Geral de Depósitos em relação à Caixa Geral de Depósitos nos 8 anos que nos interessam, 2000 a 2008, ou que interessam a esta Comissão, e se a Caixa cumpriu estas recomendações.
boa tarde. Passam-se já muitos anos desde que efetivamente nós estamos agora aqui. E terminei o meu mandato na supervisão bancária em 2008, como já foi aqui referido. Significa que, no tempo que decorreu, entretanto, foram efetuadas diversas inspeções à Caixa Geral de Depósitos, no âmbito das atividades normais do Departamento de Supervisão Bancária, mas não me recordo, sinceramente, não tenho presente qualquer tipo de atuação em particular relativamente à Caixa Geral de Depósitos, para além daquela que resultava da atividade normal da supervisão. Eu perguntei porque o senhor governador da época, o Vítor Constâncio, dizia sempre que lhe fizemos perguntas mais concretas sobre supervisão ou sobre a Caixa, remeteu sempre para os serviços e, portanto, eu quis começar precisamente por este enquadramento. Mas eu perguntava-lhe mais concretamente, porque dentro das coisas que temos analisado nesta comissão está um relatório da Ernst & Young e aí, por várias vezes, é-nos dito que havia pareceres do risco que não eram cumpridos ou que cujas condições não eram cumpridas. Eu gostava de lhe perguntar se isto é habitual nas instituições de crédito e, no caso de ser habitual, se é suposto estas decisões dos conselhos de administração serem justificadas. Não tenho presente situações específicas de incumprimento de orientações de uma área ou de um departamento de risco dentro da Caixa Geral de Depósitos. Aliás, nem me recordo se existia algum departamento de risco dentro da Caixa Geral de Depósitos. Gostava só de esclarecer que no âmbito das funções do Departamento de Supervisão, aquilo que efetivamente ocorria era, por um lado, inspeções às instituições, por outro lado, a análise dos reportes que as instituições eram obrigadas a preencher relativamente aos vários âmbitos de atividade. E o resultado dessas análises, quer dos reportes, quer das inspeções, eram remetidos a mim como diretor da supervisão, mas depois o parecer final, a decisão final, competia ao vice-governador com o pelouro da supervisão bancária. Portanto, não havia decisões do próprio departamento, mas sim ao nível do vice-governador com o pelouro da supervisão bancária. Mas disse-me, portanto, se eu bem percebi o que me disse até agora, é que havia vários reportes e várias inspeções, mas não tem memória nenhuma em concreto. Em relação à Caixa Geral de Depósitos, não se lembra sequer neste período de 2000 a 2008, sequer se a Caixa Geral tinha uma área do risco. Eu posso dizer que sim, que tinha, que ela emitia pareceres e que, segundo nos disse aqui o governador nessa época, Vítor Constâncio, aliás já tinha dito na anterior Comissão da Caixa, a supervisão prudencial tem que assegurar que as instituições possuem adequada organização e procedimentos de análise do risco do crédito. E é por isso que eu lhe voltava a perguntar, quando nós temos aqui uma auditoria da Ernst & Young que nos diz que os procedimentos de análise do risco do crédito são, na opinião dos auditores, naturalmente, não foram cumpridos no sentido em que em muitos casos os pareceres do risco não foram cumpridos sem que para tal houvesse justificação, o que eu lhe pergunto é se o Banco de Portugal alguma vez ao longo da sua atividade de supervisor se fez alguma coisa em relação a isso, se detectou a situação e se agiu.
No caso de ter detectado a situação, naturalmente que ela constaria dos relatórios finais das inspeções. Agora, o resultado efetivo, concreto, dessas inspeções e desses relatórios, eu não tenho presente. E se eu lhe disser que há um relatório de uma inspeção de 2004 à Caixa Banco de Investimento, que diz taxativamente que o sistema de controlo da área do crédito está parcialmente adequado, mas que foram detectadas deficiências, nomeadamente ao nível da integração da informação e da comunicação entre alguns departamentos. Foi detectada a concessão de crédito a empresas que se encontram em situação económica ou financeira desequilibrada e situações em que as garantias recebidas não estavam relevadas nas respectivas contas extrapatrimoniais. Se eu lhe perguntar o que é que o diretor de supervisão bancária fez em relação a isto, tem alguma coisa para me dizer? Não, não tenho para dizer porque não me recordo efetivamente desta situação. Mas atendendo a que foi o responsável e atendendo a que o governador disse que fez aquilo que os serviços lhe propuseram, não foi, por exemplo, não voltou ao Banco de Portugal procurando informar-se para poder vir a esta comissão de inquérito? Não, eu não fui informar-me em particular de situações, porque desconheço a que situações é que se iriam referir. Portanto, é aquilo que eu tenho neste momento de memória, apenas. Mas aquilo que diz é que não se lembra de nada, basicamente. Não se lembra de nenhuma situação concreta, não se lembra de ter feito rigorosamente nada em relação à Caixa Geral de Depósitos nos 8 anos em que foi diretor de supervisão bancária. E, portanto, atendendo a que muitas das perdas que originaram esta última recapitalização, mas já a penúltima recapitalização da Caixa Geral de Depósitos, têm precisamente origem neste momento em que foi diretor da supervisão bancária, o que eu pergunto é se tem alguma explicação a dar acerca de alguma coisa que possa ter corrido mal. Eu repito aquilo que já anteriormente referi, não tenho presente, não tenho memória de situações em particular, não tenho presente nem memória dessa inspeção que referiu aí e, portanto, não posso adiantar mais nada. Mas tem noção de quem poderá ter? Tem memória? Eu não vou desistir, eu vou ficar aqui as rondas todas a tentar avivar a sua memória. Tem memória de alguma carta de Almerindo Marques, ex-administrador da Caixa Geral de Depósitos? Ele tem afirmado que reuniu com Vítor Constância, ele disse-nos aqui que não tinha bem recordação dessa reunião, também, lá está, também tinha uma memória nesta matéria um pouco em falta, e terá dito que o supervisor não tinha recursos para mandar fazer uma auditoria e que não era conveniente avançar com isso. O que eu pergunto é se alguma vez ouviu falar destas denúncias de Almerindo Marques e se corresponde à verdade que não havia recursos na altura para o Banco de Portugal fazer uma auditoria. Os recursos que o Banco de Portugal tinha eram aqueles que tinha afeto à supervisão do sistema bancário. Se efetivamente havia dificuldade em fazer o acompanhamento de supervisão da Caixa Geral, do Grupo Caixa Geral de Depósitos, não me recordo que efetivamente tivesse havido problemas nessa área. Eventualmente e pontuais pode ter havido. Diz que não se recorda de nenhuma ação de supervisão em concreto, mas recorda-se que não houve problema nenhum. Não, eu não estou a dizer que não houve problema nenhum. Estou a dizer que não me recordo de problemas em particular. Não me recordo. Não significa que não tenha ocorrido. Bom, tem então agora a palavra o Sr. Deputado Duarte Alves, do Grupo Andado do Partido Comunista. Muito obrigado, Sr. Presidente. Queria começar por cumprimentar o Dr. José Cunha Pereira e o Dr. Carlos Eduardo Santos. Também desde já dizer que em princípio terei de sair no final ainda nesta primeira ronda devido às alterações que houve no horário desta reunião e aos compromissos que já tinha assumido.
mas de qualquer forma as minhas perguntas são quase todas, podem ser dirigidas a qualquer um dos senhores, a não ser uma que é mais específica. Mas queria começar por dizer, na audição do senhor Governador Carlos Costa, quando foi questionado sobre se alguma vez pediu auditorias previstas no número 2 do artigo 116 do RGICS, o senhor Governador Carlos Costa afirmou que não o fez, na altura em que é Governador, porque quem tem esse poder é um mecanismo único de supervisão. Mas antes de haver esse poder para um mecanismo único de supervisão, esse poder estava no supervisor, neste caso no Banco de Portugal, e portanto, a pergunta que queria fazer é se sabem que alguma vez foi pedida uma auditoria ao abrigo deste artigo? Sr. Deputado, tanto está a dirigir-se a ambos os depoentes. Então vou por... Carlos Eduardo Santos. Não me recordo. Não me recordo de todo, sinceramente. Aliás, o período do Dr. Carlos Costa como governador já é posterior à minha saída do departamento. Também, no meu caso, não me recordo e tenderia a dizer que não foi usado este artigo. Portanto, esta possibilidade de uma auditoria específica externa, auditor externo. Mas... Portanto, eu só para enquadrar aquilo que diz o número 2 do artigo 116 é que o Banco de Portugal pode exigir a realização de auditorias especiais por entidade independente, por si designada, às expensas da instituição auditada. Portanto, os senhores sabem isto, mas nem toda a gente que nos estará a ouvir poderá saber. Portanto, o Banco de Portugal tinha este poder de pedir uma auditoria a um banco e optou por não o fazer, apesar de nós hoje sabermos que houve um conjunto de falhas e de não se ter respeitado aquilo que eram as condicionantes de risco. E, portanto, aquilo que eu pergunto, já percebi que não foi feito, mas pergunto se os senhores, sabendo agora o que se sabe hoje e conhecendo a Caixa muito melhor do que qualquer um de nós, sabendo o que sabem hoje, se teriam pedido ou se teriam sugerido, neste caso ao Vice-Governador do Banco de Portugal, que se tivesse feito uma auditoria segundo este número 2 do artigo 116? Não tenho elementos para poder avaliar a situação. Aliás, eu penso que a introdução desse artigo no RGIC é posterior à minha permanência no departamento. A responder a essa questão, eu suponho que é um pouco, não digo ilegítima, longe disso, mas é um bocadinho enviesado, quer dizer, fazer uma apreciação em função daquilo que aconteceu posteriormente. No fundo, o que está... Aí está o que está em questão, em termos gerais, também é um bocado a estratégia de supervisão, do supervisor, que varia muito de país para país. Há supervisores, já na altura, que realmente têm especialistas na supervisão para fazerem a supervisão, on-site, off-site, e sobretudo na on-site, e há outros que realmente que privilegiavam, digamos, o recurso a auditores externos. Eu suponho que o supervisor inglês irá ainda nesse sentido. Portanto, é uma questão de filosofia de supervisão. Ter-se-á entendido, em certa altura, que a posição do Banco de Portugal como supervisor foi realmente ter equipas de supervisão que fizessem supervisões on-site, portanto é uma opção, e não, de certo modo, externalizarem essa função. Foi entendido, a certa altura, que em certos casos justificava, por várias razões, portanto, foi por essa razão que foi introduzida. Portanto, neste caso, eu não diria que teria... Claro, se eu soubesse exatamente, há anos atrás, o que ia acontecer em 2019,
e se não tivesse recursos, naturalmente, porque também se põe aqui uma questão de recursos. As expensas do banco que é auditado, é o que diz no artigo. Sim, é certo. Portanto, esse argumento não serve. Tenho dificuldade em responder essa questão. Muito bem, mas é uma questão de facto importante, porque nós tivemos aqui os senhores governadores Vítor Constâncio e Carlos Costa e não conseguimos perceber, ou não conseguimos obter uma resposta cabal àquilo que era a atividade da supervisão em relação à Caixa. O Dr. Vítor Constâncio deu a entender que estava mais ocupado com a política monetária e o Dr. Carlos Costa deu a entender que estava tudo bem. Portanto, da nossa parte, nós considerámos na altura e dissemos aqui na audição que os depoimentos demonstraram a inutilidade da supervisão. Mas os senhores estiveram mais num papel mais direto, mais de contacto, mais junto da Caixa e de outros bancos. E, portanto, aquilo que nós gostávamos de perceber nesta audição é como é que o Banco de Portugal acompanhou a Caixa. Como é que se fazia a supervisão de um banco como a Caixa? O que é que se procura quando se vai auditar um banco? E eram algumas questões que nós gostávamos de perceber nesta audição. A supervisão de uma instituição ou de um grupo de instituições, como era o caso do grupo Caixa Geral de Depósitos, é, por um lado, feita através da análise dos reportes relativos à atividade, a todos os vários âmbitos da atividade das instituições. São reportes que são estabelecidos pelo Banco de Portugal e para que as instituições demonstrem todas as facetas da sua atividade. E, por outro lado, as inspeções que tinham, por um lado, por finalidade, verificar até a correção dos reportes, ou seja, verificar se aquilo que era reportado ao Banco de Portugal correspondia também à realidade na própria instituição, ao grupo de instituições. E, por outro lado, analisar áreas específicas, como seria, como era o caso, da área de crédito, de grandes riscos das instituições, e verificar, efetivamente, quais eram os procedimentos que estavam estabelecidos, fazer amostras às carteiras das instituições, amostras não aleatórias, mas normalmente orientadas para os riscos de maior nível, e verificar se as normas estabelecidas pelo Banco de Portugal de acompanhamento desses riscos eram cumpridas. E a partir daí... Eram cumpridas? Sim, sim. Verificar se eram cumpridas as normas. Diga. E na Caixa, eram cumpridas essas normas? Não tenho presente. Não tenho presente, porque efetivamente já não me recordo do que é que foram os resultados das inspeções. Normalmente, eu peço só desculpa dizer que eram cumpridas ou não eram cumpridas é um bocado preto ou branco. Não é exatamente assim. Podiam não ser cumpridas na totalidade, haver falhas que são humanas, são normais e que resultavam em orientações para que as instituições as corrigissem, mas não tenho presente nenhuma situação de grande dimensão que me fizesse eu agora recordar do que é que se tinha passado. Tá,
A supervisão da Caixa, como de qualquer banco, desde logo assenta realmente em vários tipos de relatórios que as instituições são obrigadas a organizar e que mandam ao supervisor. Designadamente o relatório de controle interno, que na altura, no meu tempo, já existia, mas há outros, o relatório... Relatório, por exemplo, de grandes riscos, até de concentrações, etc. Em função daquilo que esses relatórios revelavam, depois havia uma interação entre o banco e a instituição, neste caso a Caixa, no sentido de apurar situações menos claras ou mesmo que lançavam dúvidas ao banco, e havia uma interação. O mesmo, aliás, acontece geralmente, como o Dr. Carlos Santos referiu, nas inspeções. As inspeções muitas vezes apontam, têm findings, apontam situações irregulares, e realmente e deve ser feita a recomendação ou a indicação à instituição, por parte do supervisor, e a instituição, umas vezes, cumpre logo ou concorda logo, outras vezes não concorda totalmente, e, portanto, há um diálogo que, por vezes, se prolonga para um período relativamente mais longo. Agora, mas todos os elementos que o supervisor recebe, dos relatórios que recebe, que são bastantes, de outras origens das inspeções, são elementos importantes para além de ajudar a definir o perfil de risco da instituição, eventualmente para sentir a necessidade, por exemplo, de desencadear uma inspeção. Eu, mais concretamente, lembro-me que no meu tempo, no fundo eu estive na Caixa, estive no banco como diretor deste departamento um ano, começou-se realmente a sentir, devido a esses indícios que recebemos desses tipos de relatórios, que era necessário ter uma ideia da situação exatamente das imparidades dos créditos. Nomeadamente créditos garantidos por ações, e começou-se realmente a falar e definiu-se que era preciso fazer uma inspeção nessa área. Portanto, falou-se, portanto, que em princípio essa inspeção estava apontada para 2010, em princípio 2010, mas depois, por dificuldades de recursos humanos, também é uma realidade que temos, que foi, de certo modo, adiada há algum tempo, não muito, e foi e depois se iniciou, suponho que no fim de 2010, e já teve conclusão em 2011. Portanto, já numa altura em que eu não estava lá, portanto, não tive conhecimento, inclusive, desse relatório, mas foi um relatório que teve como... um relatório, portanto, uma ação de inspeção que teve como objeto situações de crédito da Caixa, relativamente a credores importantes. Então, mas em relação ao seu curto período do Dr. José Nunes Pereira, há uma carta que envia à Caixa Geral de Depósitos em março de 2010, nós tivemos acesso a ela, e que solicita documentação sobre a área de gestão de controle de risco. Envia nova carta em agosto de 2010, estará recordado, 5 meses depois, a insistir nesse pedido. E só em finais de setembro, já 6 meses depois da sua primeira carta a pedir essa documentação, é que a Caixa responde. Estes atrasos eram normais? Ou seja, havia um atraso da parte da Caixa, alguma relutância em enviar prontamente aquilo que era pedido pelo Banco de Portugal? Não diria que eram habituais, tanto quanto me lembra, e pensando mesmo nos outros bancos, mas por vezes demorava um pouco mais. E a questão da resposta, às vezes, digamos, não se punha num plano, digamos, de infração, de não cumprimento, porque então devia haver o dever de reportar isso, digamos, para ser iniciado o processo de contornação, por exemplo, mas realmente na supervisão, digamos, as fronteiras não são fáceis entre uma atitude repressiva e uma atitude, digamos, mais dialogante para conseguir os objetivos.
Por outro lado, nós estávamos, no fundo, no fim de um certo período, nessa altura, em 2010. Foi na altura em que se já sentia a necessidade realmente da supervisão ser mais atuante, portanto, mais intrusiva, mais, em última análise, mais coerciva. E isso tenderá, por exemplo, a mais facilmente transformar situações dessas de não resposta num não cumprimento por não... E suponho que atualmente, e enfim, eu depois, se assim entenderem, se fizerem perguntas, depois a criação do DAS, que é o Departamento de Ação Sancionatória, procurou, de certo modo, responder um bocadinho a isso, a tornar o aspecto, o enforcement, portanto, a aplicação efetiva das normas, um bocado mais efetiva. Portanto, essa situação, talvez que um ou dois anos depois, talvez não fosse tão complacente o banco. Aí poderá ter sido. Não conheço a situação concreta, não é? Portanto... Um dos pedidos que se fez foi informação sobre a articulação entre a implementação do modelo estratégico de imparidade e o processo de validação do modelo rating. A inexistência do modelo de rating é uma das críticas que surgem no relatório da auditoria da Ernst & Young em relação à Caixa. Segundo a Ernst & Young, a falta desse modelo de rating acabava por ser uma justificação para, de alguma forma, a DGR ter menos voz dentro da Caixa. Tivemos aqui quem corroborasse essa tese e quem dissesse que não era tanto por aí. Considera que a Caixa tinha um modelo adequado de rating na altura? No período em que eu estive à frente do departamento, não me recordo de qual é que era o tipo de análise, sinceramente já não me recordo, qual é que era o tipo de análise que era feito aos ratings. Mas recordo que, efetivamente, para se fazer a avaliação do tipo de riscos que as instituições tinham, nos socorríamos de notações de rating para avaliar também se, efetivamente, e confrontar as instituições com o nível de risco que estavam a assumir. Agora, em termos concretos, não tenho presente. A minha resposta vai também neste sentido. O Banco de Portugal tinha estabelecido bastantes quadros, digamos, de gestão de risco e até com um certo pormenor. Por exemplo, o regulamento de 2008 realmente abrangia vários tipos de riscos, a forma de avaliar os riscos, as ponderações, agora não estabelecia um modelo concreto, porque aí também há que atender à responsabilidade da instituição de crédito, ou seja, da sua administração e do supervisor. Quer dizer, o supervisor não está vocacionado para estabelecer, digamos, um molde completo sobre a forma de gerir uma instituição de crédito. Portanto, deve estabelecer os quadros, e eu suponho que esse aviso de 2008 está bastante desenvolvido, e depois competia realmente à responsabilidade da administração do supervisionado, que tem a primeira responsabilidade, e do órgão de fiscalização, que tem a responsabilidade pelos órgãos da Caixa, pelos órgãos da instituição, que devem implementar esses mecanismos, esses utensílios, nomeadamente o sistema de gestão de risco, o sistema de compliance e auditoria interna. Portanto, interessa sempre ver onde é que, digamos, em face de um não cumprimento ou de uma situação que não é positiva, saber a quem é que compete essa responsabilidade. E, por exemplo, nesse caso, que é um aspecto já bastante concreto, suponho que a responsabilidade está mais do lado da administração da entidade supervisionada.
O Dr. José Cunha Pereira referiu a função compliance. Por acaso também é uma dos aspectos que está referido na carta que envia à Caixa em 2010 e na resposta também está referido as várias funções que desempenhava esse gabinete. O Dr. António de Sousa, aqui na Comissão, deu a entender que o gabinete de compliance era pouco mais do que uma estrutura para ver quem atendesse o telefone aos supervisores. Mas isto contradiz-se um pouco com a quantidade de funções que surgem nessa carta associadas ao compliance. Confirma que era esta a função, que era só esta a função do gabinete de função compliance e considera que tinha os meios adequados ao papel que a compliance deve ter? Naturalmente que, em face dessa afirmação, e se a realidade era essa, naturalmente que não corresponde à função de compliance como ela deve ser e como está definida e prescrita no aviso 2008. E seguramente, o compliance, não vou naturalmente aqui falar sobre isso, porque os seus deputados sabem isso bem e não interessa, mas fundamental, além da independência que essa função deve ter, realmente a função da compliance é fazer que todas as normas, regras que têm a ver com todos os tipos de riscos da instituição, financeiros e não financeiros, são cumpridas. E, portanto, isso é que é. Portanto, tem que haver um sistema que efetivamente assegure que isso é fiscalizado e independente em função das pessoas que são fiscalizadas. Agora, quanto à situação de compliance da Caixa, enfim, se o administrador refere isso, além de referir, além de admitir realmente uma falência da própria responsabilidade, não é? Mas a ser verdade também, enfim, o supervisor não teve a oportunidade de pôr isso em melhores condições, mas que havia, digamos, uma ação nesse sentido, como aliás essa carta que eu não me recordo concretamente, mas que realmente mostra que havia a preocupação não só de fazer os regulamentos e de definir, digamos, orientações precisas e tecnicamente, enfim, adequadas, mas também de exercer uma função de pressão para que elas fossem implementadas. Só para terminar, então, nessa carta, na resposta a essa carta, há problemas com o modelo de rating, questões relacionadas com o compliance, e ainda recebem em anexo um relatório da DAE que diz que não há um modelo tático definido para o cálculo de imparidades. E a minha pergunta, só para terminar, é se, perante a resposta que obtiveram a essa carta em 2010, se houve, em quem supervisionava, algum tipo de ação concreta de resposta a uma situação que talvez exigisse uma maior ação. Obrigado. Não me lembro. Não me lembro de ter sido feito. Sim ou não, não me lembro. Bem, tem agora a palavra o deputado do PSD, creio que o deputado Carlos Silva. Muito obrigado, Sr. Presidente. Saudar o Sr. Carlos Eduardo Santos e o Sr. José Cunha Pereira, responsáveis pela supervisão bancária por parte do Banco de Portugal. A supervisão bancária é muito vasta, portanto, tem várias áreas. Eu pergunto aos dois, claramente, quais eram os vossos pelouros dentro da supervisão bancária? No período em que eu estive em funções, havia um único departamento que tinha funções de inspeção e controle de reportes, tinha uma área de estudos e uma área de judicial com a instauração também de processos de contraordenação. Essas três áreas reportavam cada uma delas a um diretor adjunto, que, por sua vez, esses diretores adjuntos reportavam a mim. E eu, por último, reportava ao vice-governador com o pelour da supervisão. Portanto, penso que já aqui referi,
As decisões que eram tomadas eram propostas pelo Departamento, mas depois, no fim, eram sancionadas pelo Vice-Governador com o pelouro da supervisão. No meu caso, relativamente ao período em que estive na supervisão, 2009, enfim, faço minhas as palavras do Dr. Carlos Santos. Depois, no fim de 2009, na parte final, o banco, enfim, eu tive o prazer de ter uma participação nesse processo, que foi realmente a criação de um, autonomizar o enforcement dentro da supervisão. Aliás, punham-se dois problemas, porque o departamento de supervisão era um monstro, era muito grande. E, portanto, aliás, um dos primeiros pontos que eu levantei quando fui nomeado diretor da supervisão foi: é preciso realmente reformular o departamento. Então, na parte final, preparou-se essa reformulação, que se iniciou exatamente no início de 2011, e que consistiu, por um lado, o Departamento de Supervisão Comportamental passou a ser um departamento, portanto era uma das partes, passou a ser um departamento, e que aliás já trabalhava bastante com grande autonomia, mesmo dentro da supervisão, até pela natureza desse tipo de supervisão. E depois houve a ideia, exatamente para aumentar, digamos, a pressão, a força, digamos, da supervisão mais intrusiva, criar as condições, pelo menos para isso, portanto, houve a ideia de criar um departamento que englobasse os aspectos de enforcement, portanto, de fazer aplicar as normas, e não apenas de analisar, recomendar, propor, eventualmente fazer algumas determinações, que é próprio da supervisão, do processo normal, e, portanto, fizesse o enforcement. E nessa base foi então criado o departamento, o DAS, que é o Departamento da Ação Sancionatória, Ação e Averiguação Sancionatória, ou Averiguação e Ação Sancionatória, de que eu fui o primeiro diretor, e que realmente abrangeu três partes. Uma parte das contornações, portanto, uma área vocacionada para as contornações, não só do DSB e do DSC, mas de todo o banco, porque o banco tem outros departamentos que também dão origem a contornações, portanto, a violações, na área dos pagamentos, das transferências, da circulação das notas. Portanto, houve uma concentração no DAS e na área do sancionamento das contornações. Depois, uma outra área, também de natureza de enforcement, mas um pouco diferente, não sancionatório, mas de outro tipo de enforcement, que abrangeu fundamentalmente a reavaliação da idoneidade dos membros do órgão de administração e de fiscalização. Portanto, não há apreciação inicial quando alguém é nomeado membro do órgão, mas quando há razões para reavaliar a sua idoneidade e os outros requisitos. E essa área tinha ainda outra função, digamos, principal, para não referir, que era também encarregada, em coordenação com a parte prudencial, de analisar e propor a revogação da autorização das instituições de crédito e outras instituições financeiras. Portanto, havia, portanto, este enforcement mais de natureza administrativa, mas não deixava de ser, não é? Naturalmente que os problemas, a partir do momento em que o banco tomava as decisões administrativas, depois passavam para a área, se seguissem para tribunal, passava depois para o departamento jurídico. E havia uma terceira área que correspondeu, digamos, a uma ideia de reforçar, que é uma área em grande parte de supervisão especializada das medidas contra o branqueamento de capitais e o financiamento do terrorismo. Portanto, houve a ideia de, nessa área,
impor tudo o que tinha a ver com medidas contra o branqueamento de capitais, financiamento de terrorismo, mesmo ao nível da inspeção. Portanto, o DSP, portanto, Prudencial, fazia as inspeções em geral, menos na área do branqueamento de capitais. Portanto, aí não havia provavelmente um enforcement, mas, digamos, achou-se que era útil realmente reforçar essa área e portanto, essa terceira área tinha essa função do branqueamento de capitais, em toda a sua extensão. Naturalmente, só se houvesse contornações, passava para a área das contornações, e tinha ainda outra função, digamos, que era a defesa, aquilo que tecnicamente se fala, a defesa do perímetro bancário, ou seja, a defesa contra o exercício de atividades sujeitas à autorização, bancárias ou financeiras em geral, por entidades que não têm essa autorização. Portanto, têm essa função de averiguação e de, enfim, uma função muito ligada, aliás, em muitos casos já às autoridades judiciárias, que era de impedir que entidades praticassem, por exemplo, crédito ou outra coisa. Portanto, era a terceira área. Portanto, a configuração do DAS tinha esta componente que eu agora referi. Muito obrigado. É esclarecedora a sua resposta. De qualquer forma, parece-me que a partir de determinado momento a ação intrusiva junto dos bancos em geral que os senhores referem, tanto o chamado on-site, foi motivado por alguma razão de ser. Provavelmente os senhores terão chegado a algumas conclusões. Era disso que também gostávamos de ouvir um bocadinho. Que razões é que levaram a que o Banco de Portugal tomasse uma ação mais intrusiva junto dos bancos em geral e mesmo inclusive com equipas presidenciais nos bancos? A complexidade da atividade das instituições foi, naturalmente, a razão principal porque se estabeleceu um modelo de supervisão que fizesse simultaneamente o acompanhamento on-site e off-site das instituições. Naturalmente que ao longo do tempo foram introduzidas novas regulamentações que tinham que ser acompanhadas, tinham que ser cumpridas pelas instituições e acompanhadas pela supervisão, mas daquilo que efetivamente o Dr. Nunes Pereira acabou agora de referir, é notório que entre 2008, 2009, 2010, as situações se tornaram muito mais exigentes e levaram, portanto, a que tivesse que ser criado um novo modelo de supervisão, como acabou agora de ser explicado. Em meu entender, enfim, estou de acordo com o Dr. Carlos Santos, mas, digamos, a ideia geral foi realmente, posso dizer, mudança de paradigma da supervisão, mas realmente a supervisão até à crise, realmente, e nos anos anteriores, era uma supervisão assumidamente como sendo a melhor, nomeadamente na pátria da supervisão financeira em Inglaterra, como sendo uma supervisão que acentuava muito, digamos, cumprir os objetivos, dar demasiada ou muita importância à ação das administrações baseada nos meros princípios, um bocado uma supervisão suasória baseada no diálogo, tentar fazer mostrar, digamos, a bondade das determinações, mas depois a crise mostrou que realmente isso era um caminho que não era o melhor e que era preciso realmente ter uma atitude, naturalmente uma boa relação com o supervisionado para se conseguir os objetivos da supervisão, mas por outro lado tornar, digamos, o enforcement, o sancionamento credível, não é? Credível, portanto, no fundo, lembrar que em última análise a violação das normas implica realmente uma atitude mais efetiva e porque ele pode levar ao sancionamento. Portanto, no fundo, eu acho que foi esta mudança de atitude e que entre nós levou
levou realmente portanto, à criação, por exemplo, deste departamento, mas que na União Europeia também levou, por exemplo, ao aumento grande, por exemplo, das áreas de enforcement, que geralmente estavam afastadas, digamos, dos problemas gerais da supervisão europeia, que era mais ao potencial, ao comportamental, mas quando chegava à parte sancionatória havia vagos princípios e, portanto, tudo isso mudou e foi isso que realmente levou também entre nós a haver alguma evolução nesse sentido. Uma das funções dos supervisores é também, para além de analisar as operações, etc., é conversar com os órgãos de fiscalização dos bancos. E neste caso concreto, a Caixa Geral de Depósitos, o Dr. Oliveira Rego e o Dr. Paz Ferreira vieram aqui dizer-nos que tinham alertado o Banco de Portugal para algumas situações como aquelas que se vieram a registar, que contribuíram para prejuízos vastos para o Banco Público. Portanto, o que é que fizeram após esses alertas? Eu apenas posso dizer que não me recordo, nem me recordo de contactos específicos com o órgão de fiscalização da Caixa Geral de Depósitos ou do grupo, embora recordo que efetivamente tínhamos contactos, por vezes chamávamos ao Banco de Portugal órgãos de fiscalização para saber, inclusive, que tratamento estavam a dar às análises e aos relatórios que eram pedidos pelo Banco de Portugal. Agora, em concreto, sinceramente, não me acordo. Não. Relativamente ao ano em que estive na supervisão, realmente recebi um relatório, perdão, de controle interno e depois, enfim, vim a saber que, no fundo, era uma atitude de outros anos, no sentido em que, realmente, como os seus deputados, enfim, saberão, esses relatórios, além de apontar todas as deficiências, enfim, um dos aspectos fundamentais era realmente uma opinião da administração sobre a eficácia, a qualidade do sistema de controle da instituição, do sistema de gestão de riscos, do sistema de controle interno e da auditoria interna. E nesse relatório, eu suponho que nos outros acontecia a mesma coisa, basicamente é a opinião do órgão de fiscalização, como aliás a opinião do Revisor Oficial de Contas, portanto a opinião da administração do órgão de fiscalização, Conselho Fiscal, no caso da Caixa, era positiva, ou seja, era no sentido de que o sistema de controle interno era eficaz. Era eficaz, portanto, nunca houve uma chamada de atenção formal quanto às deficiências, digamos, relevantes, quer dizer, relevante do ponto de vista, num plano da relevância, era eficaz. Algumas eram apontadas, naturalmente, algumas deficiências que resultavam do trabalho normal dos, enfim, dos sistemas de controle da Caixa, não é? Das auditorias internas, etc., e eram apontadas, naturalmente, que não eram consideradas, digamos, impeditivas de realmente a opinião ser positiva, ser, portanto, da eficácia do sistema de controle interno, e relativamente a essas deficiências, a esses pontos de melhoria, o banco estabelecia uma interação com o órgão próprio, e, por outro lado, confiava, e acho que bem, porque realmente confiava nas obrigações legais do órgão de administração e do órgão de fiscalização, Conselho Fiscal, que, como sabem, além de outras coisas, tem a responsabilidade na instituição, na sociedade, de garantir a eficácia do sistema interno. Isso está no Código de Sociedades Comerciais. A eficácia do sistema de controle interno, da auditoria, do compliance, da gestão de riscos,
E, portanto, acho que o órgão de fiscalização seria o primeiro a seguir a resolução dessas deficiências. Para além, digamos, do acompanhamento do Banco de Portugal, relativamente a essas deficiências, que também fazia, mas, digamos, o órgão de fiscalização é um ponto fundamental, na, digamos, no controle da instituição. E, portanto, enfim, é isto que se me oferece dizer. Mas isso é que me fica ainda mais estranho, é que os senhores digam que os relatórios que se receberam, os alertas que receberam dos órgãos de fiscalização e no sentido que tudo estava correto, e simultaneamente os órgãos de fiscalização vêm aqui ao Parlamento e à Comissão e dizem que tinham em tempo alertado para as circunstâncias de existirem práticas irregulares. E, portanto, é uma dúvida que aqui deixo salvada e, portanto, teremos que apurar melhor estas responsabilidades. E desses relatórios que os senhores receberam, foram dando conhecimento ao vice-governador, neste caso a pessoa com a competência máxima dentro do Banco de Portugal relativamente à supervisão? Sim. Durante o período em que eu fui diretor, todos os relatórios eram sempre remetidos à consideração do vice-governador. Quer fosse no tempo do Dr. António Marta, quer fosse no tempo do professor Duarte Neves. Eram sempre remetidos com propostas de atuação, propostas de chamadas de atenção, se havia caso disso, mas eram sempre submetidas à consideração do vice-governador. A minha resposta é idêntica. Esta é outra contradição. O Sr. Dr. Carlos Eduardo Santos diz-nos que promoveu propostas de atuação, chamadas de atenção, nomeadamente o Dr. Vítor Constâncio disse que os serviços nunca o chamaram a atenção e, portanto, que para ele estaria tudo bem, na circunstância que os serviços não tinham detectado nada. Eu peço desculpa, volto a repetir. Eram submetidos ao vice-governador com o pelouro da supervisão bancária. Não era submetido ao governador. Isso leva-nos a outra conclusão ainda mais grave, que é situações graves que reportadas ao Banco de Portugal, nomeadamente às entidades com competência, depois não informarem o respectivo governador do Banco de Portugal. Ou seja, e ficando, como ele diz, a tratar apenas da macroeconomia. Mas pronto, vamos avançar nas questões. Já disseram há pouco que não se recordam da carta de Almerindo Marques, mas o Dr. António de Sousa teve conhecimento pelo Dr. Vítor Constâncio. Uma carta que é desta gravidade, eu recordo na altura que foi pública, não há, acho normal que os órgãos de supervisão não tenham tido contacto com a mesma? Só posso voltar a repetir aquilo que já disse, não me recordo. Se efetivamente fomos informados da carta, pode ter sido, mas não me recordo, sinceramente, não consigo recordar de nada desse tipo. Essa carta é anterior à minha intervenção, enfim, acho que não devo fazer juízo. As várias anotações e ênfases que são dadas pelo relatório da UI vão no sentido de algumas práticas que não se afiguravam na Caixa Geral de Depósitos como boas práticas em matérias de concessão de crédito. Uma daquelas que mais me assaltou e inquietou foi a concessão de crédito para pagar crédito noutras instituições. Os senhores, enquanto responsáveis pela supervisão, o que têm a dizer sobre esta prática? Essa prática... a existir, e com certeza que será assim detectado que existiu, é uma prática incorreta em termos de gestão, porque no fundo trata-se de
esconder uma situação de risco que não está numa instituição, mas que está, ao fim e ao cabo, noutra instituição. Agora, em termos concretos, não tenho presente qualquer situação dessas. Eu também não tenho presente. Faria, no entanto, uma distinção, quer dizer, em que condições é que essa prática ocorre. Quer dizer, se há uma articulação, um consenso, um entendimento entre, por exemplo, os bancos, acho que realmente é incorreto, não é? Agora, se não há, enfim, é um negócio, pode ser um negócio arriscado e, portanto, não aconselhável, mas depende das condições que o banco consegue, não é? Mas, claro, havendo um entendimento ou conhecimento que aquilo é para esconder, é uma situação. Se não for assim, eventualmente pode ser, digamos, suponho que não há ilegalidade na atuação. Os senhores dizem não ter conhecimento, mas nós sabemos que estes financiamentos, alguns deles eram de vários milhões de euros. Não havia um filtro no Banco de Portugal para detectar ações com um montante fora daquilo que era normal e comum? Com uma agravante, é que boa parte desses créditos era para compra de ações aos quais não estavam associadas garantias suficientes. Portanto, desse ponto de vista, não havia nenhum filtro no Banco de Portugal para a detecção desse tipo de operações? Existia, designadamente, através do nível de risco face aos fundos próprios da instituição e, portanto, a percentagem que isso significava. E daí que, efetivamente, os designados grandes riscos fossem objeto de uma análise particular. Em termos das garantias que o suportavam, etc. Como já referi anteriormente, quando das inspeções, é óbvio que nem tudo estaria 100% correto, porque é normal e é natural que isso aconteça. No entanto, as situações que posso recordar eram situações que eram detectadas, reportadas à instituição e que a instituição salvaguardava através das devidas garantias. Situações concretas não me recordo. No meu caso, portanto, o controle por operações concretas realmente não é, suponho eu, não é normal na supervisão, embora em certas circunstâncias específicas possa haver lugar a isso. Eu lembro, por exemplo, que em 2009, em 2010, por exemplo, havia problemas complicados de liquidez no sistema financeiro, em certos bancos. E então aí havia, enfim, um diálogo, acho que diário, e reporte, e diálogo diário, e realmente certas operações, quando o banco pretendia fazer, enfim, era objeto desse diálogo. Agora, em termos prudenciais, enfim, além dos fundos próprios e dos rácios gerais, enfim, há mecanismos que podem captar essas situações, como, por exemplo, o reporte dos grandes riscos, mesmo os riscos de concentração, que suponho que na altura, agora não sei, mas não estavam definidos, mas estavam o regulamento obrigava os bancos a fazerem, portanto, uma análise e terem limites à concentração. Portanto, são mecanismos que podiam captar essas situações, digamos. Para além disso, havia a possibilidade sempre de, quando havia indicações nesse sentido, de iniciar uma inspeção, que foi, suponho eu, enfim, um exemplo, aquele caso que eu há pouco referi, de em 2010 se ver que, ter visto que era preciso realmente fazer uma inspeção
aos créditos garantidos por ações, não é? E foi essa inspeção que teve lugar, embora depois prosseguiu depois de ter saído. Indo aqui para um outro aspecto também relacionado com o crédito, mas que eu acho que merecia também a atenção por parte do Banco de Portugal, é exatamente um conjunto de operações que, tendo parecer, em alguns casos, condicionado, noutros, desfavorável por parte da Direção de Risco de Crédito, ainda assim o Conselho de Crédito da Caixa Geral de Depósitos aprovou-os. O Dr. Vítor Constâncio disse-nos aqui que nestas situações tinha que haver sempre fundamentação. E pelos vistos não existe. Eu pergunto que aos supervisores se acompanharam estes processos e se encontraram, portanto, indícios dessa fundamentação nas atas do Conselho Alargado de Crédito. Não me recordo. De alguns instrumentos da Caixa, internos da Caixa, realmente verifiquei, enfim, isto já foi dito aqui nesta comissão, que realmente a necessidade de fundamentação era no caso do órgão não fazer parte do administrador. Se bem que há uma norma que soubesse isso. Portanto, é discutível, mas pelo menos ao nível, digamos, da regularidade e da legalidade, a operação, portanto, não é correta, não é? É correta no pressuposto de que realmente a situação é discutida e, digamos, não há uma decisão de uma pessoa individual, mas resulta da agregação das várias perspectivas, da intervenção não apenas dos administradores, mas também dos diretores das várias áreas. Enfim, se isso for assim, enfim, a situação, digamos, substancial, acho que é atenuada. Formalmente pode-se continuar a considerar que era necessário que houvesse uma fundamentação na ata, mas isso acabar-se-ia por se transformar num ritual um bocado formalista. Enfim, portanto, é esta a minha posição. Eu acho que esse aspecto não é absolutamente fundamental, desde que realmente exista um processo em que as várias vertentes possam realmente participar, não é? Porque há muitas perspectivas a tomar em conta quando se tomam estas decisões. E para concluir, Sr. Presidente, houve ainda um outro tipo de participações por parte da Caixa Geral de Depósitos em operações, que não só com financiamento, mas também atuando como acionista, tornando-a, portanto, uma empresa que, face aos outros bancos, juridicamente prejudicada, na medida em que, a partir do momento em que um acionista é também credor, esse crédito passa a ser subordinado e, portanto, a empresa, do ponto de vista do ressarcimento desses ativos, fica enfraquecida. Portanto, se este também não era um tema que obrigaria, do ponto de vista prudencial, a uma atuação mais efetiva por parte do Banco de Portugal. Não sendo a Caixa não só credor de determinadas instituições, mas também acionista. Muito obrigado. Volto a referir que, relativamente ao meu tempo de permanência como diretor da supervisão, não tenho presente situações concretas relativamente a esses casos. Esse tipo de situações está prevista no RESIC, que realmente estabelece um limite, que eu não tenho presente neste momento, também já estou fora da supervisão há 9 anos, entre os fundos próprios da instituição e, digamos, os riscos da instituição. E eu suponho que nesse âmbito dos riscos não apenas o crédito, mas também a participação como acionista. E há esse limite legal, previsto na lei,
e tanto quanto é do meu conhecimento, nunca houve violação desse limite por parte da Caixa. Ou melhor, não tenho conhecimento de ter havido, e a minha ideia é que não houve. Para agora, o deputado do PS, deputado João Paulo Correia. Obrigado, Sr. Presidente. Queria cumprimentar o Dr. José Cunha Pereira e o Dr. Carlos Eduardo Santos. Para quem nos está a ouvir em casa, convém que entendam claramente que estamos aqui numa audição perante dois ex-responsáveis do Departamento de Supervisão do Banco de Portugal, a quem eram reportados os relatórios da auditoria interna da Caixa Geral de Depósitos, relatórios esses trimestrais, e a quem eram reportados também os relatórios da auditoria externa da Caixa Geral de Depósitos, o auditor externo. E, portanto, entre 2000 e até cessarem as vossas funções, respectivamente, foram imensos os relatórios que receberam em vossas mãos, dando nota dos atos de gestão da Caixa e da situação patrimonial da Caixa Geral de Depósitos entre 2000 até cessarem funções como responsáveis do Departamento de Supervisão do Banco de Portugal. Tiveram, como disse há pouco, relatórios trimestrais da Comissão de Auditoria Interna da Caixa Geral de Depósitos e os relatórios do Auditor Externo da Caixa Geral de Depósitos. Soma-se a isto, também, um conjunto de inspeções que o Banco de Portugal fez, inspeções essas determinadas por vossas excelências, à Caixa Geral de Depósitos. E há pouco, o Dr. José Cunha Pereira falou de um relatório de uma inspeção que foi efetuada no ano 2010, entre 2010 e 2011, que eu considero que é um relatório fundamental, uma inspeção e o consequente relatório fundamental relativamente àquilo que o Banco de Portugal podia saber da Caixa e da situação da Caixa durante aqueles anos anteriores, porque tenho aqui, formalizaram processos desde o ano 2002, e que tinham, e essa inspeção, esse relatório dessa inspeção, deu ao Departamento de Supervisão do Banco de Portugal e, consequentemente, ao Conselho de Administração, através do Vice-Governador, porque soubemos hoje que, afinal, o Vice-Governador sabia das conclusões da vossa análise a estes relatórios, e este relatório desta inspeção, como eu estava a dizer, dá o estado de processos muito tóxicos já à época, em 2010. Eu quero relembrar-vos, vou dar alguma informação para ajudar a melhorar a memória de vossas excelências, de que estamos a falar de uma inspeção feita a crédito garantido por títulos, e que em 31 de dezembro de 2010, este conjunto de créditos garantidos por títulos totalizavam, tinham em dívida, o montante em dívida nesta data, em 31 de dezembro de 2010, era de 3 mil milhões de euros. E as provisões, na mesma data, destes processos todos, que são quase todos eles públicos, que foram dos processos que mais prejudicaram, que mais perdas geraram no património da Caixa, em 31 de dezembro tinham somente 198 milhões de euros de provisões. Ou seja, no dia 31 de dezembro de 2010, o Banco de Portugal sabia que este conjunto de créditos garantidos por títulos que estavam em grandes dificuldades, para não utilizar outra expressão contabilisticamente mais avançada, totalizavam 3 mil milhões de euros em dívida nessa data e só tinham um reporte, um registro, melhor dizendo, de 198 milhões de euros de imparidades. E há aqui conclusões que são fundamentais, que eu vou passar a ler algumas e depois pedia para comentarem, e não só estas conclusões que foi do conhecimento de algum dos senhores, como também se perguntar que decisões é que foram tomadas face a isto que eu vou ler por parte, não só sugeridas pelo Departamento de Supervisão para o Conselho de Administração, e que é de vosso conhecimento que decisões é que foram tomadas concretamente pelo Conselho de Administração do Banco de Portugal. Dizia que o serviço da dívida destes mútuos tem sido normalmente, e estou a citar, assegurado com o produto dos dividendos provenientes das ações recebidas em garantia. No entanto, alguns dos próximos vencimentos poderão estar comprometidos na medida que os dividendos possam ser insuficientes para fazer face ao serviço da dívida devido à falta de capacidade financeira dos mutuários. Depois diz mais à frente que
no cálculo da imparidade individual são utilizados, em alguns casos, critérios pouco prudentes na valorização das garantias, nomeadamente no que respeita à valorização das ações. E podia estar aqui uma hora a citar conclusões igualmente graves acerca daquilo que o Banco de Portugal passou a saber, no mínimo, com esta inspeção. E depois, no fim, e porque o meu tempo é de 5 minutos, acerca daquilo que acabaram de dizer, o que é que devia ou não devia estar refletido nas reuniões ou nas atas do Conselho de Administração, diz o Banco de Portugal acerca do controle interno. E para terminar, Sr. Presidente, passo a citar. Apesar de existirem muitos contratos com rácios em situação de incumprimento desde algum tempo, nas atas do Conselho de Administração não constam deliberações específicas sobre essa matéria. Constatou-se que grande parte dos créditos analisados foi aprovada em condições diferentes das preconizadas pela Direção de Gestão de Risco. Raramente estas operações obtiveram parecer favorável desta direção. Raramente estas operações obtiveram parecer favorável desta direção. Esta conclusão é bombástica. Portanto, o que vem ao encontro daquilo que muitos deputados têm questionado, têm até em jeito de conclusão, porque o Banco de Portugal afinal sabia que era isto que se passava na Caixa Geral de Depósitos. E para terminar, a última frase que gostaria de citar, em termos de acompanhamento dos processos, verificou-se, em algumas situações, que a informação sobre a situação económica ou financeira dos clientes se encontra desatualizada. Isto são conclusões desta inspeção que falou há pouco. Tem mesmo que terminar. Termino relembrando as perguntas que fiz antes de citar uma pequena parte do relatório produzido pelo Banco de Portugal. Portanto, essa ação foi realmente despoletada porque se teve consciência desse tipo de situações, de créditos que eram renovados, que eram pagos. Portanto, créditos que eram renovados, empréstimos com pagamento apenas de juros e outras situações. E, portanto, por isso é que se fez a inspeção. E dessa inspeção, nomeadamente, concluiu-se, verificou-se que havia realmente imparidades que não estavam reconhecidas. Reconheceu-se também, suponho eu, enfim, depois de contactos que tive posteriormente, que havia também provisões que não estavam feitas. E eu, tanto quanto sei, houve depois uma interação com a Caixa do Departamento de Supervisão, no sentido de algumas dessas, pelo menos algumas dessas deficiências graves serem resolvidas, e acho que disso resultou um aumento de conhecimento de imparidades. Eu suponho que, portanto, houve consequências, pelo menos no sentido do reforço das imparidades relativamente à situação anterior à inspeção. Mas, digamos, mais concretamente não sei, porque isto, digamos, é um feedback posterior que eu recebi desta ação. Como eu já disse, na altura em que foi apresentado o relatório, eu já não estava no departamento de supervisão. E, enfim, há um aspecto que não sei se... Já agora... Fazendo a ligação com o Departamento de Ação Sancionatória, que eu fui ocupar a partir de 2011, enfim, não estou, é um problema que existia e tem a ver também com o estilo de supervisão, e realmente a questão era saber se a supervisão devia, sempre que havia uma situação de infração, por vezes é difícil definir, se devia fazer seguir um processo de contornação ou não. Ou se, enfim, no fundo, se podia haver aqui algum elemento de oportunidade neste juízo. Um dos objetivos do DAS foi realmente tornar isto mais claro. A minha opinião é essa. Enfim, a questão foi posta logo em 2011, demorou uns meses, mas depois... Na altura final, quando houve que fazer outras reformulações, nomeadamente a criação da supervisão macroprudencial, realmente foi estabelecido de forma clara
que os departamentos de supervisão, sempre que encontrassem, sem prejuízo do diálogo de supervisão que têm que ter, não é verdade, de medidas que propõem, medidas corretivas, etc., sempre que houvesse uma clara violação das normas, deviam reportar ao DAS. E o DAS, seguindo o princípio da legalidade, sem prejuízo depois de gerir as situações em função da maior ou menor gravidade, de avançar com o processo de contornação. Portanto, essa situação foi melhorada no banco. O DAS foi em 2011, portanto, DAS é o Departamento de Sancionamento, da Ação Sancionatória. Foi em 2011, foi exatamente em 2011. Portanto, a situação, enfim, e ainda há outro aspecto que depois... entre exatamente o sancionamento e a supervisão. Quer saber em que medida é que o departamento de sancionamento, que iniciativa pode ter ao nível da supervisão? Não em fazer supervisão, mas em ter uma palavra para que a supervisão seja melhor. Pode dar indicações, por exemplo, na definição de ações. Se houver um comitê de responsáveis, pode... enfim, pode pressionar mais no sentido de que a resposta sancionatória seja mais forte, e isso também veio a concretizar-se através da institucionalização da criação num comitê entre os vários diretores da supervisão, lato sensu, ou seja, da supervisão prudencial, da comportamental e do enforcement. Isso neste momento existe essa estrutura, digamos, que permite que se reúnam, enfim, suponho que periodicamente, para discutirem esses problemas de ajuda mútua e de aumento de eficácia mútua. Portanto, isto não vinha na sequência bem da pergunta do Sr. Deputado, mas foi só para esclarecer. Tenho agora a palavra do Bloco de Esquerda, deputada Mariana Mortágua. Muito obrigada, Sr. Presidente. Começo por cumprimentar ambos os antigos diretores do Departamento de Supervisão e tentarei fazer perguntas tão genéricas quanto possível, tendo em conta o tempo que passou. É óbvio que não, ninguém é obrigado a ser ter superpoderes cognitivos, mas peço também que compreendam que é difícil interagir com uma instituição em que sistematicamente assistimos a um passa-culpas e quanto mais subimos na hierarquia, menos as pessoas sabem ou menos responsabilidades assumem. E, portanto, quem está nestas comissões de inquérito há algum tempo tem, acho eu, justificadamente, algumas... desconfianças, digamos assim, ou algum preconceito face àquilo que o Banco de Portugal fez ou não fez. Os princípios de gestão de risco de crédito é um documento de Basileia, publicado em 2000, que veio a ser um bocadinho a bíblia dos mecanismos de crédito. Identificam logo em 2000 elementos que são normalmente causas de problemas de crédito, entre eles excesso de discricionariedade na gestão de topo e concentração de risco em cliente ou em penhor, o que depois pode dar problemas na gestão corrente desse crédito. Eu gostaria de saber se o Banco de Portugal acompanhou a evolução do normativo da Caixa, tendo em conta estes princípios de gestão de risco de Basileia estabelecidos em 2000. Não tenho presente. Eu peço desculpa, relativamente ao primeiro princípio, eu não captei. Discricionariedade da gestão de topo, ou seja, excesso de, enfim, de capacidade de decisões que acabam por não ser justificadas ou que não têm limites de enquadramento. Sr. Deputado, concretamente, se realmente, relativamente à Caixa de Depósitos, houve um controle ou acompanhamento da situação concreta, também não tenho elementos concretos. Agora, sei que o banco emitiu vários instrumentos em que esses aspectos eram relevantes, não é? Nomeadamente no sistema de controle interno, não é? E agora, mais recentemente, já num quadro europeu, portanto, a criação daquele processo interno de avaliação do capital por cada instituição, em função dos riscos, não é? Que naturalmente, e o primeiro aspecto, se bem que se insere,
para o controle interno naquilo que se designa por cultura de controle ou estrutura de controle. E, portanto, esses aspectos são aspectos que são relevantes nesse sistema interno de avaliação de capital. Estou-me agora a lembrar de um outro mecanismo também que existia no meu tempo e que estava em desenvolvimento, que era o MAR, conhecido por MAR internamente, que era o modelo de avaliação de risco, que era um modelo bastante desenvolvido de avaliação, de criação de uma metodologia abrangendo todos os riscos, abrangendo o ambiente de controlo, a gestão, a fiscalização, que permitia, através de uma forma detalhada, dar notação em vários aspectos às várias instituições de crédito. Portanto, isso era um modelo que, salvo erro, 2008, que estava em implementação em 2009-2010, e que, no fundo, depois veio a ser um bocadinho replicado, ou veio um bocadinho a ser absorvido pelo sistema europeu do processo de avaliação interna de capital, que é, como sabem, um modelo neste momento da supervisão, não é? Que a instituição tem que fazer a avaliação dos seus riscos em função do capital, ver se tem capital suficiente e numa forma prospectiva, e depois o supervisor tem que ir analisar se realmente essa avaliação foi bem feita. Portanto, concretamente não lhe posso dar elementos, mas em termos, digamos, de desenvolver esse ponto, eu suponho que foi feita alguma coisa pelo supervisor. Havia aqui dois pontos específicos. Um era a discricionariedade da gestão de topo, que me parece que se manteve. O normativo foi-se desenvolvendo, mas dando sempre um elevadíssimo grau de liberdade aos administradores. E o segundo tinha a ver com a concentração de riscos. E por isso vos pergunto se a exposição da Caixa ao BCP, não em capital, houve vários momentos até que ultrapassou os grandes riscos na altura do negócio de Champalimaud, aí há evidência desse acompanhamento dos grandes riscos, mas a exposição em penhor, se essa exposição que constituía um risco sistémico, porque se a Caixa de um dia para o outro colocasse 8% de penhor no mercado, o BCP ia abaixo automaticamente, se esse risco alguma vez foi acompanhado pelo Banco de Portugal? Eu só posso dizer aquilo que resulta dos procedimentos que na altura estavam em vigor. E esses procedimentos implicavam a análise de operações designadamente de grandes riscos, para se verificar se o valor líquido que elas assumiam após a dedução de garantias, se efetivamente se encontravam ou não dentro dos limites que estavam estabelecidos. Agora, em situações particulares, não tenho já memória. Enfim, também não tenho ideia concreta relativamente a essa situação. Agora, essa situação talvez seja, digamos, um exemplo que depois se veio a desenvolver quando se começou a ter uma ideia mais completa dos riscos macroprudenciais, não é? Riscos ao nível do sistema. Portanto, isso claramente é uma técnica da supervisão tradicional, microprudencial, mas que está ligada a um risco sistémico. Provavelmente, neste momento, é capaz de haver mais consciência, uma vez que existe, uma função de macroprudencial, de haver mais consciência desse tipo de risco, não é? Que tem a ver diretamente com o sistema e não apenas com... Com certeza conheceram as principais conclusões do relatório da Ernst & Young, quanto mais não seja pelos jornais. Eu gostaria de saber se alguma dessas conclusões, que o Banco de Portugal já aliás admitiu que incluíam comportamentos graves por parte da administração da Caixa, é uma novidade para o Departamento de Supervisão do Banco de Portugal. Há algum comportamento que seja identificado nessa auditoria que o Banco de Portugal não tivesse conhecimento?
Eu lamento informar, mas eu não tenho conhecimento do relatório. Bem, eu tenho um conhecimento um pouco supérfluo, não é? Não li nem todo, nem... vários desses comportamentos já tinham sido identificados, ainda há pouco o Sr. Deputado Carlos Silva referiu que naquele relatório da ação 2011 se apontavam algumas dessas situações. Agora, ao nível dos rácios prudenciais, várias prudenciais, nunca foi detectado nada relativamente à Caixa. A própria, suponho que o relatório de Ernst & Young refere que digamos que a situação na Caixa em vários aspectos, digamos, alinhava por aquilo que existia não só no país, mas também na prática internacional ao nível da gestão de riscos. Suponho que tem esse tipo de observação, portanto, feito por especialistas. E, portanto, é isso. A minha pergunta tem mais a ver com as questões comportamentais do que necessariamente prudenciais. Se o Banco de Portugal utiliza as conclusões da Ernst & Young para reavaliar a idoneidade de administradores, mas se essas práticas não são novas porque o Banco de Portugal já as conhecia, quer dizer que o Banco de Portugal conhecia práticas que hoje servem para reavaliar a idoneidade, mas que não serviam há 2011, foi há 8 anos. Não posso, enfim, pronunciar, porque enfim, não tenho ligação com a atitude ou com a reação do Banco de Portugal a esse problema. Mas, enfim, essa pode haver alguma prática que não tivesse sido identificada antes pelo Banco e, portanto, por uma questão, até por uma questão de cautela geral, de haver uma orientação num sentido. Há este relatório, há que apreciar, há que avaliar a situação atual, eventualmente, para tirar alguma conclusão, se for caso disso, não é? Eu suponho que esse pedido que foi aqui referido pelo Governador, que não necessariamente significa que existam situações que mereçam ter consequências, mas sim que, naturalmente, que mereçam ser apreciadas pelos serviços do Banco para tomar decisões. Eu estive a ler os relatórios de controle interno da Caixa e a interação e a própria avaliação interna que o Banco de Portugal fazia destes relatórios. E segundo percebi, e segundo pude ler, basicamente os problemas eram identificados no relatório de controle interno e depois o Banco de Portugal enviava uma carta à Caixa a dizer: identificámos estes problemas, faz favor, no relatório do próximo ano não queremos que se repitam. O mais caricato é que estes problemas repetiam-se sempre. Há uma sessão particularmente caricata, ela não é relevante, eu acho que ela mostra um bocadinho da atitude do Banco de Portugal. Todos os anos, filiais da Caixa enviavam relatórios de controle interno em língua estrangeira. Todos os anos o Banco de Portugal dizia isto não é aceitável e reportava à Caixa que não era aceitável. E todos os anos a Caixa voltava a enviar o relatório em língua estrangeira. E, portanto, a minha pergunta é se isto era reiterado, se era normal e se o Banco de Portugal não tinha outra forma de obrigar um supervisionado a tomar uma ação a não ser repetir as mesmas conclusões ano e ano, ano após ano. Em princípio... Posterior a 2007, 2008, a maior parte deles é só para também enquadrar. Então pronto, está respondido da minha parte. Não, quer dizer, a carta do Banco de Portugal nesses termos tem duas mensagens claras, sem usar muitas palavras, que geralmente os supervisores não gostam, quando comunicam com os supervisionados, de usar muitas palavras. As cartas são comedidas, comedidas no sentido literário, porque, enfim, se a matéria for importante, devem ter consequências. Mas tenham duas mensagens. Primeiro, a mensagem, digamos, de que a instituição, nomeadamente as estruturas que levantavam essas deficiências,
que eram a auditoria interna, portanto, a compliance, que tinham sido a origem dessas deficiências comunicadas ao banco, constantes do relatório, que realmente cumprissem a sua missão. A outra mensagem era que realmente isso também fosse feito em aplicação das responsabilidades próprias, não só pela administração, como também pelo Conselho Fiscal, como responsável pela eficácia do sistema de controle interno, que resulta da lei, diretamente da lei, com poderes efetivos de pedir informações, de ser intrusivo, fazer visitas, etc. E talvez uma terceira, já agora, uma terceira, o outro terceiro aspecto era realmente o banco fazia isso e tinha subjacente a ameaça de que se eles não fizessem, ele podia tomar alguma atitude. Algumas vezes terá tomado, ou tomou, talvez não tenha tomado as vezes que devia ter tomado com a insistência que devia ter. Eu suponho que agora está, depois da tal mudança um bocadinho do tipo de supervisão mais intrusiva e mais afirmativa e não tão dialogante, que realmente situações dessas, a questão da tradução, enfim, é importante mais em termos simbólicos do que propriamente em termos substanciais. Mas outras situações realmente não deixar protelar muito, sobretudo as questões importantes, a não resolução. E, portanto, enfim, pode-se justificar, digamos, por exemplo, fazer uma determinação juridicamente vinculante cuja violação implica uma contravenção. Se realmente a deficiência em si não é ilegal já por si, não é? Ou irregular, não é? Há uma conclusão que está em todos os relatórios da auditoria interna feitos pelo Banco de Portugal, relatórios face aos relatórios da auditoria interna, que é: o órgão de fiscalização da Caixa sistematicamente identifica mais deficiências que aquelas que vêm no relatório interno, de controle interno, ou que são assumidas pelo Conselho de Administração. Há um desses relatórios, que é o de 2008, em que o Banco de Portugal, os serviços do Banco de Portugal escrevem o seguinte, e passo a citar: atendendo a que o órgão de fiscalização identificou como deficiência de risco elevado na área de créditos os créditos garantidos por penhor de ações, deficiência que não é mencionada no relatório de controle interno, é apenas mencionada pelo relatório de fiscalização, justificar-se-ia uma inspeção. Portanto, o Banco de Portugal diz internamente, em 2008, que atendendo às falhas encontradas, era necessário fazer uma inspeção. E a pergunta que eu faço é: quando é que essa inspeção foi feita? Esse relatório é anterior, digamos. Peço desculpa de estar sempre a pôr esta, mas realmente a minha intervenção foi em 2009. Portanto, esse relatório, salvo erro, esses relatórios eram entregues em junho, portanto, meados do ano, portanto, é de 2008. Não tenho, portanto, conhecimento, portanto, não tive conhecimento desse relatório. E, bom, portanto, realmente se as coisas tivessem funcionado melhor nesse aspecto, podia ter havido uma indicação disso, podia ser uma indicação, enfim, para uma ação de inspeção. O facto de ser sugerida não quer dizer que teria que ser feita, como é óbvio. Tinha que se ver o mérito da sugestão, mas e não sei também se foi objeto de apreciação essa sugestão, mas admito que sim, que... Eu termino. É que o que nós sabemos é que os relatórios dos órgãos de fiscalização sistematicamente apontam para problemas de créditos garantidos por ação, que curiosamente são créditos que vêm a dar problemas muito mais tarde. Em 2008 o problema é identificado, os serviços do Banco de Portugal pedem ou dizem que é justificada uma inspeção e que nós tínhamos conhecimento, essa inspeção só acontece no final de 2010, ou seja, 2 anos depois do alerta ter sido dado pelos serviços do Banco de Portugal com base nos relatórios internos. E isto trespassa a leitura dos relatórios internos. Chega-se ao ponto, em 2011, o próprio Banco de Portugal escrever na análise aos relatórios internos que a maior parte dos problemas identificados estão identificados há 3 anos ou mais. O que quer dizer que problemas de créditos garantidos por ação, problemas de incumprimentos não declarados, problemas de garantias podem ser insuficientes, todos estes problemas estavam identificados há mais de 3 anos na Caixa Geral de Depósitos.
eu tenho poucas perguntas para fazer sobre esta questão, mas sou levada a concluir que esta atitude permissiva do Banco de Portugal acabou por evitar uma intervenção mais direta que pudesse ser identificado na Caixa, problemas que vieram a ser identificados muito mais tarde. Mas eu, e termino, da leitura destes relatórios, não encontro nada de novo no relatório da Ernst & Young que o Banco de Portugal não tivesse plenamente conhecimento desde pelo menos 2008. Portanto, relativamente a essas indicações, eu já referi aqui que estiveram na base da decisão tomada em 2010, não é? De fazer essa ação de inspeção, que, portanto, teve um adiamento de alguns meses por razões de recursos humanos, momentânea, e que, portanto, por isso teria talvez sido feita no princípio de 2010. Mas, portanto, foi na segunda parte de 2010 e depois prolongou-se, porque eu suponho que teve em referência a situação dos créditos em 31 de dezembro de 2010. Portanto, depois o relatório é posterior, mas, portanto, só para dizer, digamos, essa ação de inspeção foi para dar, de certo modo, resposta, pelo menos em parte, a esse tipo de indicações que o Banco de Portugal tinha em função da digamos, supervisão off-site que tinha. E depois permito-me, enfim, reafirmar a responsabilidade efetiva do órgão de fiscalização, e não digo tanto do revisor oficial de contas, mas do órgão de fiscalização, que realmente devia, enfim, tem poderes e tem a obrigação de realmente resolver alguns desses problemas, não é? Eu não sei o que é que fez. Chegamos assim ao final da primeira ronda. Estão a fazer, como é costume, uma pausa de 5 minutos, ou mais ou menos talvez de 8 minutos, para começarmos às 5:05. Ah, então, somente pergunto se alguém quer fazer a segunda ronda. Se quiser, também não. O PS aparentemente não está em condições de manifestar a sua vontade, mas o PSD pretende usar a segunda ronda. Sim, isso concordo. Sra. Deputada. Bom, se o PS... O PSD é primeiro, portanto eu diria que se o PS não chegar entretanto, deixa de poder fazê-lo. Como? Parece que temos mesmo que fazer a pausa, porque o PSD, pretendendo fazer a segunda ronda, não está neste momento em condições de iniciar, porque contava com o CDS e o PCP antes. Portanto, 5 minutos de pausa, e eu pedia que contratassem pedia ao PS.
senhoras e senhores deputados, acrescento à informação anterior que o PS também prescindiu da segunda ronda, portanto a segunda ronda será uma ronda curta utilizada apenas pelo PSD. Senhora deputada Lirina Silva, então, tem a palavra. Muito obrigada, Sr. Presidente. Cumprimento, só um bocadinho, só para pôr aqui, cumprimento Sr. Carlos Santos, Sr. Dr. José Cunha Pereira. Pegando um bocadinho nas umas palavras que vocês disseram há pouco, mas antes fazendo aqui uma contextualização. O órgão de fiscalização serve para garantir que o órgão de administração gere adequadamente a instituição, tendo a obrigação de alertar os acionistas sempre que detectarem irregularidades. Ou seja, no vosso período de fiscalização surgem as situações mais críticas, é um facto, das maiores perdas e de maior peso para o bolso dos contribuintes. E os senhores, conforme aqui nos referiram, não sabem, não viram, nem se lembram de nada. Conseguem, pelo menos, aperceber-se ou assumir que poderão ter havido algumas falhas por parte do Banco de Portugal? Eu penso que falhas, designadamente na área de supervisão, são sempre possíveis. E, portanto, dizer que não houve falhas não seria sequer lógico. Agora, aquilo que efetivamente eu tenho presente no tempo em que eu fui diretor é que não houve situações demasiadamente alarmantes para que alguma ação específica tivesse que ser desenvolvida. Aquilo que efetivamente resultava era, de acordo com os relatórios e reportes que eram enviados ao Banco de Portugal, bem como com as inspeções que eram efetuadas, serem certas ações específicas por parte do Grupo Caixa Geral de Depósitos e que normalmente, enfim, com um atraso ou outro, porque as instituições não são muito lestas a responderem e a atuarem no sentido que é pretendido, mas que as situações iam sendo resolvidas. É isto que eu tenho presente. Sra. Deputada, eu também, naturalmente, que não há, eu acho que, se pode afirmar que não há nenhum supervisor que não cometa falhas. Não há nenhum no mundo, não há, é absolutamente impossível. Agora, interessa depois é qualificar, digamos, o nível dessas falhas. Aliás, interessa qualificar, digamos, a resposta, pelo menos em dois aspectos. Por um lado, o nível das falhas, se são grandes, se são pequenas, se são graves, se não são graves. E em segundo lugar, que essas falhas sejam sempre analisadas à luz daquilo, do ambiente, da altura em que se está a julgar, o ambiente regulatório, enfim, a própria postura da supervisão, não apenas nacionalmente, mas em termos europeus, para não ir mais longe, não é? Portanto, eu também não digo que não possa haver falhas, que não tenha havido falhas. Agora, sinceramente, acho que, digamos, aquilo que seriam as grandes falhas em termos de pôr em risco a estabilidade da Caixa e do sistema financeiro, enfim, não existiram. Finalmente, o terceiro ponto que eu volto a repetir, já o aqui referi, é que essas falhas do supervisor têm que ser sempre analisadas num quadro em que realmente a responsabilidade para que as coisas não corram mal ao nível da gestão e que envolve a gestão de riscos da instituição, isso, a atuação do supervisor tem que ser vista no quadro das obrigações da administração e do órgão de fiscalização, que tem não só perante os acionistas, como a senhora deputada referiu, chamar a atenção dos acionistas para o problema, mas
pela eficácia dos sistemas de controle interno. É isso que diz realmente o Código de Sociedades Comerciais, a eficácia do sistema de controle interno. No fundo, o órgão de fiscalização é o responsável ao nível corporativo dos sistemas fundamentais de gestão de risco, de compliance e de auditoria interna de qualquer sociedade, incluindo, por maioria de razão, de uma instituição de crédito. Portanto, dentro de, enfim, pode haver falhas, admito que possa ter havido falhas, mas para as qualificar é preciso tomar em conta uma panóplia de considerações, nomeadamente aquelas que agora me ocorreram. Portanto, disse agora que as falhas, no fundo, encontradas, que existem sempre, mas que não terão sido então relevantes. E também disseram há pouco que a supervisão era baseada em princípios, tentando ver também sempre a bondade das ações. E eu pergunto, Investifino, João Berardo, Valdo Lobo, todas dentro do vosso período de ação, foram também alvo de chamadas de atenção bondosas e paternalistas da vossa parte? Não tenho presente estas situações. Relativamente ao meu período curto, mas que assumo, houve naturalmente contacto com essas entidades, bastantes contactos, e, nomeadamente, em 2010, houve, digamos, um avançar para uma inspeção in loco para apurar as situações de falta de imparidade, falta de provisões e dessa ação e da interação que daí resultou um aumento de reconhecimento de imparidades por parte de vários desses grupos. Não, provavelmente terão essa informação, mas é a informação que eu tenho, porque já é posterior à minha intervenção no departamento de supervisão, é que realmente foi eficaz essa ação. Não sabe quais foram as empresas ou os grupos, então? Pois, não, enfim, daqueles que... Não posso, digamos, não posso avançar... Porque não tenho conhecimento direto e, portanto, é indireto e depois, enfim, podem-se pôr aqui problemas de segredo bancário, mas com certeza que os seus deputados têm a possibilidade de colher essa informação junto do Banco de Portugal, que, enfim, que suponho que neste momento está, digamos, ou melhor, eu a falar tenho mais limitações do que terá o Banco de Portugal a dar essas informações, por força da lei, acho eu. Acho que houve uma alteração recente, que eu não conheço bem, mas é a ideia que eu tenho. Muito bem. Uma vez que estamos a falar de créditos sem garantias, que levaram à recapitalização da Caixa Geral de Depósitos, com dinheiro, no fundo, de todos os portugueses, eu pergunto, alguém até hoje, nos diferentes conselhos de administração, foi sancionado ou advertido por não ter cumprido as normas durante o vosso período de ação? Houve diversas instituições, agora não me recordo quais foram as instituições, mas houve diversas instituições que foram objeto de sanções, as respectivas administrações, por não cumprirem as normas, aquilo que foi estabelecido pelo Banco de Portugal. Só estávamos a falar da Caixa, do Conselho de Administração. Relativamente à Caixa? Não, relativamente à Caixa, não. Que eu conheça. Eu tenho conhecimento, mas posso não estar a ser exato. Por exemplo, estou-me a lembrar de uma ação sancionatória, um processo sancionatório, portanto um pedido posterior, embora num tema muito específico, que era a sucursal da Caixa em Timor. Portanto, houve um processo de contornação, que agora me lembrei. E para além de várias ações na parte comportamental de processos de condenação em que a Caixa foi condenada. Portanto, houve, digamos, nós estamos, no fundo, a nossa análise, naturalmente, nesta comissão, é reservada a uma instituição e a um certo período, mas não podemos esquecer que existiam e existem dezenas de instituições, algumas delas muito importantes, e que foram objeto de, enfim, também da ação do Banco de Portugal.
Portanto, se as pessoas não foram condenadas, se não foram avaliadas, resta realmente saber se havia condições. Condições não, se havia requisitos para isso, se as condições legais estavam verificadas. O outro aspecto, repito, continua a ser a responsabilidade do órgão de administração e mais, e a responsabilidade a responsabilidade e o interesse do acionista ou dos acionistas, naturalmente, porque a instituição, o topo do governo corporativo ou do corporate governance de uma instituição são os acionistas, que em última análise devem tomar atitudes em situações graves. Portanto, e aqui no caso da Caixa, a sociedade anónima aplica-se, ou tem que se aplicar exatamente o mesmo regime. Portanto. Diz então que pode não ter havido vontade do maior acionista de aplicar qualquer tipo de sanção ao Conselho de Administração? Não, e quando falo em acionista, em termos gerais, não, é o acionista tomar atitudes ou tomar decisões no qual próprio, que não tem que ser sancionamento, mas os próprios, quer dizer, os administradores são nomeados, são destituídos e, enfim, são remunerados, no fundo, são acionistas. Agora, não estou a pensar no caso específico da Caixa, estou em geral. Enfim, portanto, é uma consideração desnecessária, porque vocês já sabem isso do Código dos Assuntos Comerciais, não é? Agora, a responsabilidade do governo último de uma instituição são os acionistas. E devem ter condições para exercer e exercê-la no interesse próprio. No caso concreto, é no interesse do único acionista e de quem eles representam, naturalmente. Obrigada. Esta questão vou dirigi-la diretamente ao Dr. José Cunha Pereira. O senhor integra atualmente a Comissão de Ética do Banco de Portugal. Como todos sabemos, o senhor Governador pediu escusa relativamente a atos referentes ao período em que foi administrador da Caixa Geral de Depósitos. Percebemos também que não pediu qualquer parecer à Comissão de Ética. Não entende que o deveria ter feito? Bom, portanto, enfim, o Banco de Portugal tem um código de conduta dos administradores, da 2016, salvo erro, já antes tinha um outro. Um quadro de conduta bastante amplo, que não vou aqui naturalmente fazer, porque conhecem-no, e realmente é verdade, eu pertenço à Comissão de Ética, que é constituída por três pessoas, um outro administrador, ex-diretor e um ex-administrador. Portanto, é uma situação em que a função da Comissão de Ética, que é uma atividade absolutamente para o bono, é de dar pareceres, dar opiniões coletivamente à observância dos princípios e das normas do Código de Conduta, não é? Que vão desde os princípios gerais até restrições nas atividades financeiras, conflito de interesses, atividades externas. Portanto, é bastante abrangente e nesse aspecto eu suponho que o Banco de Portugal está na vanguarda em termos de códigos de conduta da administração. Portanto, a nossa função é realmente ajudar os membros do Conselho de Administração que nos escolheram para aplicar um instrumento que eles decidiram adotar, que eles por escrito se vincularam a seguir e nessa medida é essa a nossa missão. Agora, além de outras funções que a Comissão tem dentro digamos, da compliance ou dentro da ética geral da instituição, basicamente, relativamente à administração, nós emitimos pareceres quando nos é pedido, naturalmente, mas temos a possibilidade de, por iniciativa própria, por conhecimento de factos, objetivamente, de poder analisar situações e, eventualmente, portanto, tomar iniciativas. Portanto, quando não nos é pedido o parecer, no mínimo, naturalmente, que a Comissão de Ética analisa a situação e, enfim, debate, naturalmente, que não já o fez em termos de discussão interna, não vou avançar mais, por razões que compreendem. Há uma relação sigilosa, a informação não é minha,
é de três ou é de um órgão, portanto não posso avançar mais, mas posso dizê-lo, talvez não sei se já avancei demais, mas enfim, naturalmente que analisou, discutiu a situação e bom, portanto não é obrigada a transmitir um parecer, também não quer dizer que eu faça. E, portanto, agora é preciso, enfim, no entanto, queria chamar a atenção para um ponto. Nós somos avaliados com base em mais variadas referências, um tribunal julga, esta comissão julga, o fit and proper julga, portanto, mas, e nós também, de certo modo, também julgamos, também emitimos a opinião. Agora, portanto, a nossa opinião é no estrito, digamos, pós objetivos do Código e dentro das limitações, dos condicionalismos do Código de Conduta, que é nomeadamente a informação que nos é prestada, fundamentalmente pelo próprio, naturalmente, outra que possamos ter, e, enfim, e portanto, e depois nós fazemos o nosso juízo dentro das condições do Código de Conduta. Suponho que poderei desenvolver este ponto se quiserem, mas em termos gerais, mas é assim. Portanto, o Código tem uma série de princípios de independência, de honestidade, etc. Portanto, tudo atividades realmente, e depois aqueles pontos específicos importantes que eu já referi. Naturalmente que são deveres que se reportam não às pessoas em si, quer dizer, não, o Código de Conduta não visa realmente garantir que haja pessoas virtuosas em si, não é? Mas, portanto, é que analisar as pessoas em função de determinados comportamentos, digamos, enquanto tais, enquanto membros do órgão. E naturalmente, e depois, e fundamentalmente, quer dizer, quem leu o Código de Conduta, portanto, vê em que condições é que realmente esta análise se pode fazer. Portanto, são deveres que são relevantes, não só os deveres funcionais, ou seja, os atos praticados no exercício das funções, mas também são relevantes, podem ser relevantes, factos externos. O conflito de interesses é com uma situação externa. Há restrições ao exercício de atividades dos membros do Conselho, que são atividades externas, portanto, que têm limites. E aqueles deveres de idoneidade, de independência, de honestidade, de lealdade perante o banco, são deveres em função daquilo que a pessoa deve ou não deve fazer, enquanto naturalmente é membro do órgão. Porque não faz sentido, lendo o Código de Conduta, chamar a atenção, digamos, a pessoa antes de ser membro do órgão não é administrador, não é? Portanto, isso não quer dizer que possa ser relevante noutros contextos, não é isso? Mas, portanto, eu acho que isto é a minha opinião pessoal. Portanto, pode ou não ser a opinião geral, mas é a minha opinião pessoal. E é de mera interpretação do Código de Conduta. Relativamente à vice-governadora Elisa Ferreira, que pediu, digamos assim, um conforto dos colegas em reunião da administração do Banco de Portugal, entendendo, e os colegas anuíram, que a circunstância de ser cônjuge de um ex-administrador da La Seda, operação ruinosa para a Caixa Geral de Depósitos, não constituía conflito de interesses? Não entendo que esse processo deveria também ter sido objeto de parecer da Comissão de Ética? Portanto, foi dito, naturalmente, sendo no ponto como pressuposto, estou a afirmar que realmente é dado conhecimento à Comissão de Ética, que também analisa, ou analisará. Não foi ou não foi? Exato, a pergunta era se foi ou não foi, exatamente. Foi. A própria dirá, não é? Isso o contente está aqui para responder. Eu sou. É assim, de facto, foi-lhe questionado diretamente se sim ou não a vice-presidente, não é? Do Banco de Portugal deu ou não conhecimento desta conhecimento, situação. Não. Deu conhecimento. Deu conhecimento. Está respondido. Tenho conhecimento.
E só para terminar, eu penso que já referiu isso, mas como não ficou assim bem explícito, temos conhecimento que o Governador do Banco de Portugal pediu então para ser ouvido pela Comissão de Ética, e sabemos também que isso já aconteceu. Existem relatórios, algum tipo de conclusão que possam aqui partilhar connosco relativamente a essa matéria? Já é sobre o funcionamento da Comissão e, portanto, eu nem sou o Presidente da Comissão, portanto, tenho alguma dificuldade em avançar. Mas já o disse, foi, portanto, num primeiro caso, objeto de discussão. Naturalmente que essa discussão será fundamentada, ou melhor, será formalizada. Portanto, a última reunião foi em abril, 12 de abril. Naturalmente que a ata só é aprovada na reunião seguinte. Agora, naturalmente, enfim... se a Comissão for solicitada qualquer coisa, enfim, a Comissão isso tem que apreciar e enfim, eu aí não posso avançar. E é tudo, Sr. Presidente. Bem, chegamos então ao Sr. Duarte Pacheco, afinal ainda quer intervir usando o seu direito de usar 2 minutos, portanto, não chegamos ainda ao fim, tem a palavra o Sr. Duarte Pacheco. Sr. Presidente, porque, se me permite, mas ficaram aqui algumas questões por responder. E por isso eu vou tentar ser taxativo e solicitar respostas concretas e não divagações sobre o estado do clima, porque é muito relevante sabermos as alterações climáticas, mas é sobre a matéria que estamos aqui a perguntar que eu gostaria de ter respostas. E nesse sentido, Sr. Doutor, aquilo que eu depreendi foi, na Comissão de Ética, que o Sr. Doutor integra, recebeu pedido de escusa, quer do Governador do Banco de Portugal, quer da Vice-Governadora. Do Governador já debateram e em breve será pública uma decisão, da Vice-Governadora ainda não debateram. Esta é uma pergunta primeiro, mas agora a resposta é no final, de acordo com o sistema. Portanto, esta é a primeira pergunta. Se confirma isto que eu estou a dizer, que foi aquilo que eu depreendi das suas palavras. Do Governador, sim, e já tem conclusões, da Vice-Governadora, não. A segunda pergunta. Se analisaram só o modo como o Sr. Governador, aquilo que o Governador lhe colocou, ou foram mais fundo nesta perspectiva? Se o vosso papel é meramente passivo ou é também ativo na análise de toda a problemática? Vou-lhe dar o exemplo. O Sr. Governador disse-nos aqui que aquilo que foi entendido que pedia escusa aos soluços. Ou seja, há uma determinada matéria, ele pedia escusa, mas logo a seguir contactava a Caixa para alterar procedimentos que tinha a ver alterar regras sobre matérias que ele achava que eram importantes. E, portanto, a questão é se deve ficar impedido em toda a área de contactar a Caixa Geral de Depósitos, porque era toda a matéria relevante, ou se pode ser só em matérias muito específicas e depois, mesmo que estejam relacionadas com aquilo que, para qual ele pediu escusa inicialmente, se acham que já não há nenhum problema e que ele pode continuar a escrever, a dirigir ofícios, para a Caixa Geral de Depósitos alterar procedimentos, alterar métodos de avaliação, etc. e tal, mesmo que isso decorra na sequência da análise que foi feita no momento em que ele foi administrador da Caixa Geral de Depósitos. Senhor Presidente, muito obrigado. Quanto ao primeiro ponto... se foi objeto já de discussão, portanto, o caso da senhora vice-governadora, portanto, eu não tiraria a conclusão, ou melhor, a afirmação do senhor deputado. Portanto, o assunto também foi naturalmente discutido, falado. Portanto, relativamente ao segundo aspecto, portanto, entramos aí um bocado na informação que, de certo modo, é propriedade, desculpa a expressão, digamos, da Comissão, não apenas minha, não é? Portanto, e não sou Presidente da Comissão. E, portanto, poderei, no entanto, dizer assim, em termos gerais, do Código de Conduta, o Código de Conduta realmente é a figura do conflito de interesses, que é uma figura bastante ampla. E que é diferente, por exemplo, das figuras jurídicas do Código do Procedimento Administrativo. Portanto, fundamentalmente, diz que quando há uma digamos, quando
usando os termos do Código, tem um interesse pessoal, pode pôr em causa a isenção do exercício das funções. Pois o interesse pessoal é definido em termos muito amplos como um interesse, digamos, não, naturalmente não funcional, não é? Pessoal, de natureza financeira ou de outra natureza qualquer. Outra dimensão também importante para esta matéria é que para o Código de Conduta, já não tanto, enfim, não sei se para o Código de Procedimento Administrativo, não sei, não, mas para o Código de Conduta é muito importante, neste, como noutros pontos, realmente, a perspectiva externa, ou seja, a perspectiva de quem está de fora, de quem vê a situação, portanto, a aparência da existência, da possibilidade de haver um conflito de interesses. Portanto, essa ideia é importante. E, portanto, é neste quadro que realmente nós temos que, nós e os próprios têm que apreciar as situações. Depois há uma questão de bom senso, de limites, saber o que é que realmente é isento ou não. Se, por exemplo, no caso concreto e por aquilo que eu percebi, e naturalmente que relativamente a casos decididos relacionados com o relatório, não é? Outros casos, ou casos, naturalmente aí de fora, não é uma questão do próprio estar convencido que enfim que tem algo, mas de fora pode ser entendido. Bom, aquele senhor quando vai tomar uma decisão na discussão, na deliberação sobre aquele assunto de outra pessoa, no fundo pode tomar uma atitude que lhe interessa na perspectiva de... Isto é o conflito de interesses definido amplamente, que é o do Código de Conduta. Agora, enfim, agora saber, por exemplo, a ligação a factos do relatório é um critério objetivo e de bom senso, não é? Quer dizer, delimitar. Agora, começar a alargar, portanto, de situações pessoais, de todas situações pessoais, enfim, isso já depende de situações concretas, não é? Se é, por exemplo, a pessoa, o administrador toma uma atitude, o governador, que realmente é num sentido óbvio, digamos, automático, de fazer aquilo que deve fazer, não é? De obrigar, enfim, não sei. Portanto, aí não me posso pronunciar porque depende da situação concreta, não é? E, de qualquer modo, a nossa posição, enfim, se é um assunto que, ou melhor, a posição da Comissão de Ética, enfim, se puder ser transmitida e se for pedida e se puder ser transmitida, não sei, depois não posso avançar mais. Então, creio que agora sim, chegamos ao fim desta audição. Deixa-me agradecer ao Dr. Carlos Santos e ao Dr. José Pereira a disponibilidade para aqui estarem e lembrar que a nossa próxima audição ao Dr. Diogo Gaspar Ferreira é na quinta-feira, às 17 horas.